café hoje, eu e a Luara, para ganhar um dinheiro para viajar. E aí, escrava mãe? E o que, mãe? Colhendo café? Já fez quantos sacos hoje? Não sei ainda. Eu terminei esse café aqui. Quase me caga. Ah, falei no vídeo. A Luara tá só o bagaço. Maria do bagaço. Será que já fez um saco inteiro aí, Luara? Perfeito. É? Bastante cafezinho, ó. A Luara colheu lá. Vem, partinho. Aí sim. Bobagem. E ó, o solzinho tá saindo. Quantos sacos nós já fez? Quatro. Quatro sacos. De 60 litros. A diária de um de nós já tá paga. Da minha. Posso ir embora. Agora precisa juntar mais quatro sacos para fazer a diária do outro. Então nós vamos almoçar, né? Situação do ser humano. Descalça. Mão toda suja. Acabado. Suja. Regaçado. Mostra as mãos. Mostra as unhas. Guardando agora os material para nós ir almoçar. Agora já tá aí. Aí nossos quatro sacos aí cheios, enchidos. Agora nós vamos sair e fazer mais quatro. Uhum. Né? É. Agora vendo o WhatsApp. A cor da criatura. E aí eu vou mexer com o rango aqui. As mãos. Cadê? Mostra aí que eu vou dar zoom na mão. Não dá, vem cá. Dá sim, vem tô. Vem cá. Olha os dedos lascados. Tudo vermelho. Marmita, cafezinho, bolo. E é isso aí. Café. Vai fazer um café agora ou vai deixar pra fazer? Tem eu que... quero comer primeiro. Ponha no fogo já o café. Esse, que nó do caralho é esse aqui, gente? Tiago agora vai fazer um cafezinho pra nós. Né? Né? Ó. Chega a ser bonito de ver. Ó a engenhoca que nós fizemos. Tá faltando nada. Rapaz. Vida no campo. Vida no campo, a cidade tá lá, ó, olha lá a quantidade tá lá na puta que pariu.
cafezinho, descansar uns 20 minutos. Aí, fazer mais um saco e pinar pra casa. Uma hora depois. Luara, de meias brancas, pisando no na terra. Ainda bem que eu sei que vai lavar mesmo. Aqui tá o pé, né? Vai. Vai lá, tá. Vai, bagaceira. Vai, vai, vai. Bagaceira mesmo, tô só bagaceira. Detonamos café aqui também agora na parte da tarde. Agora é só encher o saco. Café? Três horas depois. Fim de tarde. Tá muito destruído. Né, Luara? É. Claro que agora 5h44. 5h44, estamos indo embora. Nossa meta hoje era 8 sacos, mas infelizmente depois do almoço a gente baqueia, né? Cansa. Enche o bucho de comida. E não consegue. Ah, mas pelo menos pra quem nunca fez um saco, fizemos 6. É. Aí. Desculpa a cara destruída, gente. A gente trabalhou menos na parte da tarde. Fizemos 6 sacos. Nós fizemos dois. Também. Nós dois juntos. Mas tá bom, né? Conhecemos o seu João e a dona Maria. Amanhã tem mais. Fica ligado aí nos vídeos. Aí. Cafezal aí, ó. Café pra caralho. Tem. Se todo dia nós fizer 6 sacos, final de semana nós tá abonado. Eu quero 10 sacos por semana. 10 sacos por dia. 10 sacos por dia? 10 ou 8, né? Se a gente fizer 8, a gente tira R$1.000 no final de semana. Uhum. E se a gente não trabalhar no sábado, trabalhando só de segunda-feira? Mas se a gente fizer 10, eu não contei com o sábado, mas a gente tira quase R$2.000. Uma foto bonita aí. Pronto. Cidadezinha lá. E aqui tá o motorhome. Uno home. No home. Esperando a gente. Não percam o próximo capítulo. O céu resplandece ao meu redor. We'll be right back.